Bom dia, bom dia, galera! Tudo bem com vocês? Terça-feira. Eu preciso tirar essas coisas aqui do chão que ontem ficou vendo filme. Um filme chato pra caceta, inclusive. Ai, ai, não deu certo o filme de ontem, viu? Eu preciso tirar dali antes que os cachorros façam xixi, cocô, alguma coisa nos coisas. E bora começar nosso dia. Pronto, tirei tudo lá, deixa eu guardar essa cobertinha. Meu Deus, preciso me livrar desse micro-ondas. Apagar jardim de inverno. Tem dia que eu esqueço, preciso botar isso aqui no temporizador, fazer isso daqui a pouco. Gente do céu, eu acordei com um susto. Porque a cortina do meu quarto tá quebrado. A cordinha. E aí a gente tinha prendido com um elástico. Acho que estourou. E a cortina, vrum. Aí cachorrada latindo. Falei, meu Deus, é alguém entrando. Nossa, quase tive um troço. Mas era a cortina, graças a Deus. Ai, ai, né, Chloe? E eu tô sem alho. Agora que eu lembrei. Eu precisava fazer comida agora pro almoço. Eu não tenho alho. Ai, a Dani falou que tinha alho. Vou falar pra ela trazer. Bom, meu povo, eu quero deixar o almoço pronto, porque depois do almoço eu quero dar um pulo lá na feira. Que daí depois eu volto com a Dani. A gente vai pegar tudo, precisa ir na farmácia também. Então eu já vou adiantar o almoço, que daí a hora que a gente chegar já está tudo prontinho. Fazer um arrozinho, tem feijão, tem fazer uma carne moída. E vai ser isto. Cadê? A Dani trouxe alho, que eu tava sem. Preciso comprar hoje. Ai, Jesus, eu não aguento esses cachorros. Amanhã eles vão tudo tomar banho. Amanhã vai todo mundo tomar um banho. Vou botar um alhinho aqui pro arroz. É, amores. Mas olha, e na feira é turô. Facilita muito a vida. Fora que é muito mais barato também, né? Tô viciado na feira. Virei o que eu mais temia. Acho que eu peguei a panela meio pequena pra fazer o arroz. Mas é bom que faz sempre arroz fresquinho, né? Não fica igual aquele dia que eu cozinhei arroz pra 20 dias. Fazendo nessa panelinha aqui. Mas acho que não sei se foi a melhor escolha, não. Devia ter pego uma panela maior. Nossa, tá calor pra caramba hoje. A Dan foi lavar a roupa agora de manhã. Máquina dela pifou. Tamo bem com sorte com máquina. Aí ela trouxe, eu bati lá, estava estendendo. Molhei tudo o fogão, oh, maravilha, hein? Doido para minha jarra não chegar. E já deixei uma cebolinha cortada aqui. Eu não tenho nada de interessante para botar na carne moída, gente. Inclusive, na hora que eu chegar, eu preciso arrumar a geladeira. Bora a carne agora. Preciso urgente organizar a geladeira. Aí, vou fazer a carne na banha de porco. Amo, amo, amo. Um pouquinho de banha pra gente fritar nossa carninha. Isso que eu deixei os cachorros aqui dentro, só com o quintal lá de trás aberto. Mas ainda assim, eles estão latindo, eles estão causando. Vou ter que chamar o Dr. Pet pra dar um jeito nesses três, viu? Quando não é um, é outro. Cada dia um tá mais atacado. Olha lá, o Zeke. Vamos parar? Vamos parar de causar?
pra nada. Ele tá ali no corredor com a garrafa e latindo. Eu vou fritar a carninha. Na verdade, gente, o que acontece? Tem muito cachorro aqui no bairro, cachorro na rua. E aí, qualquer barulhinho de cachorro, eles ficam doidos. E aí eles ficam se comunicando entre eles. Ai, ai. Peguei essa carninha da Swift. Acabei esquecendo de descongelar coisas. Isso aqui é uma praticidade, né? Espiou tentando abrir o portãozinho. Lá atrás tá aberto, seu tonto. Vai lá atrás. Aí deixar andar descongeladinho. E a gente já tempera. Aí eu tenho um pacotinho de legumes também da Swift. Ó, parrilha campestre. Aí eu vou fazer ali na manteiga para acompanhar, já que não tem nada de especial para carne moída. Tem uma saladinha hoje. Então a gente vai se virando com o que tem. E eu tenho quase nada de azeite também. Nossa manteiguinha ali. Essas coisas da Swift são práticas por isso, né? Você já tira direto para frigideira. Uma praticidade que a gente gosta. Vamos ver o que tem aqui. Pimentão, berinjela, batata. Interessante. E eu tô fazendo tudo com uma colher só. Eu preciso urgente de uma frigideira maior. Mandar pra Dan depois caçar um link ali. Se bem que eu podia esperar, vou esperar, gente. Vou esperar a semana do consumidor da Dona Amazon. Ai, não resisti. Achei uma frigideira ali na Dona Amazon que tava com preço bacana. E pedi. Porque, nossa senhora. Essa frigideira pequenininha assim é bom pra fritar um ovo e tal, mas pra refogar coisa, tá doido, é bom demais. Muito espremido. Aí pedi. Aqui mais um pouquinho. Vamos ver a nossa carninha. Agora eu posso deixar destampado porque ela já descongelou. Agora a gente frita a bonita. Vou colocar um alhozinho aqui. Depois a gente põe na carne. Muito que bem. Aí vou temperar, salzinho, uma pimentinha. Gente, vou contar uma coisa. Eu desapareci com o meu carregador externo. Não consigo encontrar nessa casa gigantesca. Não sei onde eu enfiei, gente. Eu preciso fazer uma operação busca. Sumiu do mapa. Deixa eu pegar um temperinho aqui. Vou botar esse argentino do Pitada. Doido que eu tô atrás do meu carregador. Tem que sair cômodo por cômodo, fazendo uma busca. Botar a Dani e a Duda pra me ajudar à noite.
deles tenha. Ó, a carne já tá no ponto de começar temperadinho, né? Então, botar um alho. Ai, desculpa, alguém que reclamou que eu bato na panela. Gente, desculpa aí. Meu jeitinho de cozinhar. Não devia, mas é força do hábito. E eu ia batendo de novo. Botar nossa cebola. Salzinho. E aí, deixa eu ver o que eu vou botar de tempero. Um coloralzinho. Pra dar uma cor de saúde. Botar um pouquinho do meu Mr. Dash também. E vou colocar um cheirinho de canela, óbvio. Que eu amo colocar canela na carne moída. Acho que tá bom de tempero. E tem uma azeitoninha aqui. Vou colocar na nossa carne também. Pelo menos pra dar um chãozinho, né? Uma salsinha. Preciso comprar salsinha para fazer mais salsinha congeladinha. E pronto. A almocinha está pronta. Temos leguminhos, arroz. Quem sabe a hora que eu chegar da feira eu já trago uma saladinha também, rapidinho. Check. Aí sabe o que eu quero fazer? Esqueci que eu ia falar. vou deixar a câmera carregando enquanto eu vou lá pra feira e tal, porque tô só com uma bateria, né? Então preciso deixar ela carregando. Amanhã a moça vem fazer faxina, então... Vamos ver se amanhã eu pego o portão pra pintar, que daí eu não atrapalho aqui dentro. Vamos ver, amanhã os cachorros vão tomar banho também. Bom, almoço pronto. Agora eu vou tomar um banho, trocar de roupa e partir feira. E estou pronto. Tomei meu banho, fiz minha skincare, passei protetor, tudo, porque tá um sol pra cada um hoje. Pedi um Uber e partiu feira. Eu tenho que comprar a sacola de feira. Bora.
cheguei. Cheguei na feira, não vou poder enrolar porque a Duda vai ser mais cedo. Tem tempero aqui também, ó, mas eu pego tudo lá na zona cerealista. Será que é um mata-mata aqui? Essa parte aqui da frente, ó, é só roupa. Aí depois a parte de comida. Tem tipo duas barraquinhas de comida aqui só. Olha quanta roupa errada. Mas a gente veio pra comprar comida. We break up and you slam the door. I messed up on the bedroom floor. What the hell do we do this for? I push you out but you come back. That attraction, we can't fight that. Oh, keep telling myself that I should let go. Sad love, we got that fun love. We got that young love, yeah, that dumb love. We got that mad. Gente, pronto, já encontrei Dan. Estamos indo buscar a Duda. Eu não consegui filmar quase nada lá na feira por motivos de minha mão estava gangrenando. Eu preciso comprar um carrinho de feira. Eita porra. Eu preciso comprar um carrinho de feira, gente, porque chega uma hora que não dá não pra carregar as coisas. Ai, pesa. Tipo uma sacolinha que tem rodinha. Lavado. Nunca tive. Aí, não conseguia também pegar o celular. Nossa, tá um calor hoje, que delícia, né? Pra secar a roupa. A minha roupa, no caso, e a minha máquina, gente, quebrou. Não, e aí a Dan mandou as coisas. Gente, eu nunca lavei roupa feminina, né? Aí eu mandei. Só temos um problema, não sei pendurar um sutiã, por exemplo. Tá dentro do saquinho, você viu, né? Eu vi. Tudo no saquinho. Não, tá, do saquinho eu sabia tirar, só não sabia o que fazer. Botei ele deitado lá, poendo. Dormindo. É. Bom, vim dar uma passadinha aqui na Swift também, pegar umas verdurinhas. E acho que vou pegar umas besteirinhas dessa congelada também, pra gente ter lá e petiscar à noite e tal. Vou pegar uns trenzinhos aqui. Uhul, chegamos em casa, almoçar. Não resisti, botei a bananinha aqui, porque carne moída com banana é tudo, não sei como é que... Ah, sabia? Sabia! Vovó comia banana, eu sei. Lembra? Aham, uhum. Minha mãe também amava. E bora almoçar. Mores, chegamos em casa, almoçamos. A minha intenção era mostrar as coisas que eu comprei. Porém, a gente chegou tarde. Aí a gente foi agilizar, eu fui guardando as coisas, acabei que nem filmei. Eu comprei um monte de besteirinha na Swift pra, tipo, ter pra de noite, sabe? Aquelas coxinhas congeladas, pizza, comprei ervilha, milho, essas coisas que eu gosto de comprar lá também, franguinho empanado. Na feira comprei frutinha pra mim e pros cachorros, mas pros cachorros. Que aí eles que me fazem comer, porque aí eu vou cortar pra eles e acabo comendo. Eu comprei abacaxi, kiwi, manga, que a Chloe ama. Botei tudo na geladeira, comprei pinha que eu amo. Aí botei tudo na geladeira, deixar dar uma gelada. Vou editar meu vídeo de hoje, pra deixar isso daí agilizado, porque eu vou dobrar essas coisas aradas ali. A Duda ficou sem chave, tá lá na sala. Daqui a pouco ela arrasta pra cima, que ela gosta de dormir à tarde. E eu vou agilizar o meu vídeo pra depois eu poder fazer o resto das coisas. Já tá com cara de que vai chover, já já. Ai, meu Deus. E eu tô aqui no processo, tava gravando narração da parte que ficou sem áudio do vídeo. Estou no processo de edição, só conferindo se tá tudo ok na narração pra poder continuar e finalizar. Esse horário a luz aqui nessa cozinha é tão ruim. Mas, gente do céu, tive coisa, hein? Fiquei fazendo umas coisas lá no computador que eu precisava agilizar. E aí já viram. Sabe o que eu vou fazer? Eu vou descascar alho. Botei aqui, ó, comprei dois coisas de alho. E aí eu deixei de molho desde a hora que eu cheguei, pra poder descascar mais fácil e fazer meu temperinho de alho, que tô sem. Então vou fazer isso agora. Não tô fazendo nada mesmo, pelo menos agiliza a vida, não é mesmo? We got that.
tempão descascando alho. Nossa, a luz aqui tá um espetáculo. De dia é linda, mas à noite não dá, não. E pronto, temos alho pra bastante tempo. Eu ia colocar um flash. Olha, minha iluminadora. Mas tá bom. Só pra mostrar que está pronto. Botar no pote agora e guardar. Ó, já aproveitei e piquei o maço de cheiro verde que eu comprei. Vou deixar congeladinho também. Aí, ó, o alho poró, vou fazer a mesma coisa. Congela as folhas separadas pra fazer caldo. E esse aqui já vou congelar cortadinho também. Bom, vou fazer a tal da pizza da Swift, que eu peguei hoje lá pra provar. É pizza artesanal de mussarela. Vamos ver se é boa. Você comprou um porta-joia na Shein? Aliás, quero ver. Hã? Perdi a chave. Ah, tem até a chave? Ah, mas também só pra fazer uma firula, né? Ah, eu não sei. Gente, mas é bem gracinha, hein? Mas eu acho que eu ia ter que ter um... Não, tem maior que esse, né? Que esse é baratinho. Então, um negocinho de cheirinho. Achei bem bonzinho. Ué, peguei e serviu o chá. Abri? Eu achei bom também. Não é ruim, não. Tem dois andares, viu, gente? Pois então. O corpo dele tá muito bonito. Depois me manda o link pra botar o ID pro povo. Uhum. Achei bafo. Acho que cabe da sua aliança. Aqui vai o quê? Ah, você pode colocar o colar, sei lá. Sei não. Você. Vai o colarzinho ou... E aí embaixo é brinco. Mas se você quiser, tipo... Ah, dá pra ajustar. Uhum. Muito legal. Será que esses daqui cabem aqui? Tipo esses da lateral? Ele corta? Não. Essas ali teria que cortar, mas achei bem interessante. Legal. Que também saia. Gostei. É que na parte de anel, ó, cabe uns três. É, depende do tamanho do dedo, na real, né? Ah, pra minha conta cabe sim. Meu caberia um. Eu vou arrumar depois. Nem fazer vocês limparem tudo. Ah, pronto. Gente, achei promissora essa pizza, hein? O cheiro tá muito bom. Vamos ver. Tá saindo fumacinha aqui. Nossa, vai rolar um vento ali, um furacão. Uma delícia. Tá extremamente quente, mas nossa, super gostosa, né? Bem massa boa. Boa, queijinho gostoso. Já vou comprar depois pra deixar ali. Tem de calabresa e de queijo, pelo que eu vi. Não sei se tem outros sabores. Eu só peguei a de queijo pra provar. Deixar no freezer, isso aí, ó, super quebra-galho. Pronto, Dan e Duda já foram. E eu tô aqui no computador de novo. Porque eu esqueci que eu tenho que resolver um negócio que ficou pendente. Então preciso resolver isso pra depois eu poder ir deitar. Aí eu vou ver se eu durmo cedo. Amanhã a moça vem pra me ajudar com a faxina. Então amanhã eu vou estar mais de boa. Eu ia pintar o portão, mas não sei. Gente, tô quase chamando alguém pra pintar esse portão, porque tá difícil, tá de rosca. Eu tenho tanta coisa pra fazer. Eu preciso lidar com as coisas dos cheirinhos. Inclusive, vocês já compraram cheirinho esse mês? Vai lá comprar cheirinho, hein? Deixar essa casa cheirosa. E a gente tá reformulando algumas coisas. Talvez algumas coisas saiam de linha pra entrar coisas novas. Então a gente tá analisando isso. Preciso, né? Sentar pra ver tudo certinho, com calma. Então assim, minha vida não é só cuidar da casa, minha vida não é só cuidar da internet, é tudo junto e misturado. Então, até um dos motivos, né, de eu ter pego a moça pra me ajudar. Infelizmente a Tânia não tá podendo mais vir, porque ela tava com a agenda lotada. Ela tava deixando pra mim de 20 em 20, né, mas aí lotou de vez. Peraí, gente, só ver uma coisa aqui que eu não tô achando. Não, o quê? Não era isso, não. Que? Muito bem. Então, ela que me indicou, uma amiga dela. Vamos ver amanhã, a primeira vez que ela vem, né? Vamos ver como é que vai ser. E aí eu conto pra vocês também. E acho que é isso. Amanhã quero ver se eu dou uma geral aqui. Começo a dar uma organizada, porque eu quero gravar mais vídeos de look e tudo mais. Que hoje eu postei um, foi super bem. Inclusive, gente, deixa eu falar uma coisa com vocês. Aproveitar aqui que estamos no papo.
Eu postei um look hoje que é com a calça... Aquele que eu usei pra ir no jantar com a Dani aquele dia, né? Camisa de animal print, a calça marrom mais larga. E muita gente torce o nariz, né? Mas assim, a moda é de tendências, né? A gente não pode ficar tão fechadinho dentro da caixa. Sei que geralmente é o pessoal mais velho e tal, mas um look masculino não necessariamente ele precisa ser completamente padrão ou completamente dentro da casinha. Eu gosto de me vestir diferente, eu gosto de seguir tendências, eu sigo muita gente por isso, principalmente, né, os europeus e tal. Então, assim, não é que eu sou louca, que eu acho que, né, o povo que não acompanha muito o mundo da moda e tudo mais, talvez não tenha essa percepção, enfim. Mas é tudo meio que inspirado, né? Vem muitas inspirações, eu pesquiso muito, eu vejo muita referência. Então, eu gosto disso. Eu não tava fazendo muito porque, não sei... Mas acho que aqui, né, agora estando mais perto de São Paulo, saindo mais e tudo mais, eu quero fazer mais esse tipo de conteúdo porque eu gosto bastante. Então, quero deixar o closet organizadinho, arrumadinho, depois deixar organizada a questão de iluminação também, pra ficar tudo bonitinho, porque aqui, né, não tem muito o que mexer, e aí já dá pra gente trabalhar, fazer umas coisinhas diferentes. Então, quero muito... fazer isso. Outra coisa, eu tô olhando ali pro steamer e esqueci de deixar o link do steamer pra vocês, né? Eu vou colocar nesse vídeo, tá? Muito bom esse steamer, eu vou deixar o link dele aí pra quem quiser. E não sei, gente, se eu tenho mais recados para dar, não me lembro se eu tinha mais coisas para falar, se não tinha. Mas enfim... acho que esse vídeo talvez não fique tão longo, mas eu preciso fechar ele hoje pra gente poder começar um novo vídeo amanhã. Amanhã vai ser meio tenso, porque, gente, eu confesso, eu fico tímido quando tem gente aqui, né? Gente de fora, assim, que eu não conheço, a pessoa não me conhece. E eu saio gravando e tal. Mas como eu quero, tipo, pedir pra ela limpar tudo primeiro e tal, depois ela vem pra onde eu estiver, a gente vai meio que trocando de lugar, né? Então acho que... consigo gravar algumas coisinhas amanhã sim. E é isso. Muito obrigado pela companhia. Amanhã estamos aqui de novo. Beijo. Tchau.